porque você leva, vou 10 ou 4. Os dois. Vai? Então me dá os 10. 10 reais nesse passarinho. Tu mas pegou que dia? Era pra tu me dar 15. Não, mas toma 10 aqui. Tu pegou que dia? Peguei ontem, velho. Ontem, né? Pronto. Mas não vai soltar, não. Oxe, não é meu? Não, quem sabe? Passarinho mas, agora? Mas 10 é pouco demais. Não, 10 tá bom demais, rapaz. Pelo açafão. 10 tá bom demais, homem. Já solta na tua gaiola. Aqui, ó. Comprei. Vou soltar. Vai, vai embora. Ah. Não cai na besteira que tá indo ela mais não, filho. Vai embora. Ah, mas ali era catador. Tudo pé de jato. Esse caiu aqui. Agora.